E aí, pessoal? Chegou a hora da brincadeira aqui do lanche. Aí, ó. Então, o que eu vou usar? Aqui tem banana, banana prata. Aqui tem uva, uva sem semente. Aqui eu tenho amendoim, que tem gordura boa, tem um pouco de caloria. Então, tem que saber usar gordura boa. Aqui eu tenho aveia, tem chia. E tem aqui farinha de aveia, aqui tem chia e aqui tem aveia. E tem o cacau. E aqui é o recipiente onde eu vou colocar isso. Vou colocar esse lanche. Estou fazendo ele aqui nesse recipiente. Dá para colocar duas. Dá para colocar duas vezes no bolo. Thank you.